gente? Quem é? Ai, não, mas gente não. Já baixa esses aqui. Já tá insuportável esse povo. Meu Deus. Quem será, hein? Vala, chegou mais gente, foi. Mas tem a Carol e a Morana que tá com esse vídeo. Chegou alguém? Quem foi que chegou? Quem é? Quem são? Que prazer, Latrel. Chegamos no BBB do Calcário. Espera, irmã. Eu não acredito que vocês acharam que já tinha acabado. Depois que eu fui presa. Nossa senhora. Oi, eu sou a Tiffany. E eu sou a Britney. Somos as irmãs Wilson e viemos ganhar esse BBB. E aí, Kumar? Ai, meu Deus. Nessa Ai, não. Jesus amado. Nessa não, calma. Avisa pelo menos que eu tá gosto, chegando. Eu gosto, que era um assalto. Eu gosto de assustar mesmo no começo. Quer que tu quer um bronzeador? Nessa não passar esse ano em você. Tampar. Quer levar? Pode levar. Nessa ou não passar esse óleo você, o nego fez foi curso. Curso? Citera não? De passar óleo? De passar passa óleo. Passa aí tu pra mim ver. Aqui, ó. É sal, ó. Passa aqui, ó. Ô, garrapa! Hã? Hã? Hum? Que massa. Bora? Técnica é. Sal? É sal? Tu passa em tu, eu passo em mim. Bora, Rocha. Tu tá vendo aquilo ali, bicho? Mulher, eu tô vendo que ela tá de morango ali. Tá azeda já, perto de mim. Tô eu gostando acho que tá faltando aqui. Roupa no guarda-roupa dela. Porque desde ela que ela chegou, ela tá de biquíni direto. Tô com nojo e dela. E ela tá dando em cima do Wesley. Eu já falei pra ela, porque eu já... Assim que eu cheguei na casa, meu olho foi logo no foco no Wesley. Aí ela ficou se metidando com o negócio de passar olhozinho, dizendo que é assalto, que é roubo. Ela tá muito avissando com a minha cara. Bicho, nem bonita a bicha é. Não, né? Mas tu vai ver então, que com eu, aí, né, o tom que eu vou fazer com ela agora. Viu, eu vou então, passar olho até na cara dela. Uma, ela quer ficar bronzeada, ela vai ficar bronzeada até a cara dela agora. Vamos tacar na piscina, pode ser? Pode. Não prejudica a gente, não? Prejudica então, não. Só tu quer ser expulsa mesmo, só um, tá só um chutão, só um chutão. Bora, você pode ser. Não precisa disso. Não, tem um passinho. Não precisa disso, não. Gente, ainda bem que vocês chegaram, porque meu amigo aqui tá doido pra passar o protetor. O protetor mulher, solar, deixa não, de o conversa, deixa de conversa. Que desde a hora que eu cheguei aqui, ela tá com pressão pro teu lado. Quer cortar? Eu não quero cortar o quê? Quer cortar? Silêncio. Tu quer mostrar teu corpo? Levanta aqui. Já bem sei. Calcaia, todo dia vai ver teu corpo. Vira aí pra chegar. Já bem sei. Tá tão bonito, quer passar bronzeador? Deixa que eu sou só pra vida dela. Vem cá, pra me segurar teus cílios, vem, me dá. Eu não preciso de me dá os teus cílios, me dá, me solta, oh, me solta. É o que eu me tenho de mais precioso na minha vida. Vou te dar me meus deu, cílios, não, povo. Bicha, não, bicha, a senhora vai estragar os meus cílios. Essa tu não vai salvar. O que é? Bicha, não, não, precisa, salvar. Não me solta, me solta. Eu não preciso. Me solta. Beleza, amiga, para de cortar. Deixa eu ajeitar meu chinelo. Ai, tu quer cortar? Deixa eu ajeitar minha chinela que eu tô nem bom. Já chega, já chega. Ela tá molhada já. O que é? Sabe, pra sabe, vocês, sabe. É culpa tua que fica se mostrando já. Deixa tá que eu salvo, deixa que eu salvo. Cala a boca, tá errado. Tá errado, tá errado. Então deixa a roupa logo, vai, bicho. Tá bom, vai botar uma roupa. Vai botar uma roupa moral. Chega. Precisava. Não, vou não. Vou não porque as pessoas estão assistindo, as pessoas estão vendo a verdade. As pessoas sabem o que é o meu sentimento, sabem o sentimento dela. Ela quer sem vergonha. Não tem desculpa, não. Não, não, ela tá errada. Ela tá errada e acabou. Ela tá errada. Não quero saber. Tá bom, então tá bom. Tiffany, olha a baixaria. Não acredito que a gente saiu de Beverly Hills pra essa baixaria. Isso tudo é culpa da caipiranha do Guajiru, que isso é a cara dela. A Barbie preta. Vamos colocar ela no paredão vai pro da paredão. Próxima vez. Vai pro paredão. Vai sair, palhaça. Achei muito vulgar. Deus me proteja de mim. Ei, Barbie, que é? Se eu te disser, já estão querendo formar paredão? Quem? Quem? Mas não posso dizer. Vai dizer. Não posso dizer. Vai dizer porque eu fico zonoia com essas Calma, coisas. Mas tu tem que relaxar quando eu te disser. Diga logo, me conte. As irmãs Silva
estão querendo formar paredão contigo, mulher. O que foi que eu fiz com elas? Não foi sei. Que eu fiz com aquelas duas merdinhas. Ela disse que tu veio lá do Guajiru pra cá, pro BBB. Lógico. Ela tem inveja de mim, o que é? Minha pele, minha beleza, meu sorriso, o que é que tanto incomoda elas? Agora vai ficar contigo. Mas elas falaram alguma coisa a mais, que é pra me chegar logo, ó, esbagaçando. Que vai te botar no paredão. Ah, porra, vamos lá. Se ela vai me botar no paredão, vai ver. Eu vou botar pra resolver isso aí agora, porque ninguém fala assim, já dá uma mamacita aqui, não. Eu tô cansado. E que história é essa que vocês estão formando pra mamacita aqui? Quem que te falou isso, irmão? Britney. Ai, eu vou ter um ADP. O que é isso? Ela vai ter um ataque de pelanca. Ah! Eu não quero negócio de chorinho aqui, não, viu? Você vai botar a mamacita. Não, eu arranquei porque eu tava na minha razão. Ei, fala isso pra mim, irmão. Fala pra mim, irmão. Vocês vão querer formar pra mim? Amor, eu acabei de terminar minhas orações sagradas para a refeição do dia. Ai, tá, gente. Eu não sei o de vocês, mas o meu frango cozido tá uma delícia. De onde é essa comida? Alguém sabe de onde é? Menina, lá no restaurante no sertão. Delícia. Ah, realmente. Tô apaixonada, o tá acabando. Ó, o meu. Tá delícia, vê esse frango. Quem deixava? É isso aí, os brothers hoje almoçaram bem. Eu acho que eles nunca comeram tão bem como estão comendo hoje. Obrigado, pessoal do No Sertão, que mandou essa comida pra nós. Inclusive, eu comi dessas comidas que estão sempre lá. Te convido a conhecer o No Sertão também, viu, meu filho? É bom demais, papai. Mas aí, todo mundo com o buchinho agora. Bora conversar com eles. E aí, casa? Já fiquei sabendo que tá rolando algumas briguinhas aí na casa. Alguns conflitos. Não comigo. Altos conflitos. São os atritos, nada demais. E a besta, né? Deixa eu dar um oi especial para as irmãs do Wilson que estão no BBC, rapaz. Oi! Obrigada! Nunca vi tanto mutante junto. Punindo elas. Ô Gui, o que, é que você achou da chegada das irmãs do Wilson? Eu já tive um pequeno atrito aqui com uma, né, que me chamou de urso, mas eu rapidinho chamando ela de cobra, porque realmente ela é. Inclusive, o próximo tapete aqui da sala, Fábio, vai ser ela esticada. Amiga, mas isso nem é atrito, isso foi um elogio pra ti. A senhora também. Eu vou chamar o Ibama. Então vai as duas juntas, presa no carrinho. Vocês estão levando, beleza? Eu tô sentindo falta de alguém. Leque Malícia, eu tô sentindo falta da Ariane. Você sabe onde é que ela tá? Ela entrou no confessionário até agora nada. Ela tava precisando de um psicólogo no primeiro dia. Eu acho que ela dormiu uma pequena volta. Ela ficou mesmo. Tava pensando num draminho. Lá ela ficou. Ô Wesley, racha pra cima. E aí, Paulo, como vai, meu filho? E aí, já nesse primeiro dia eu vi que você tava só dormindo, rapaz. Rapaz, depois daquele frangozinho lá, deu uma cochilada boa, meu amigo. Foi bom. Mas tô só vendo aí os babados. Vi uns fofoquinhos aí, passei pra minha amiga. Mas tamo junto. Barbie, você que é ligada no jogo todo, você acha que quem dorme no jogo vacila? Depende da pessoa, né? Ele é que dorme, mas eu gosto muito dele. Ele traz muitas informações boas pra mim. Essas duas cobras que essas irmãs Silva acabadermas. Que cobra? Cobra, mãe. Que cobra vocês? Ah, amiga, cobra. Ai, gente, peraí, gente. Ai. Vamos todo mundo ficar contra elas, porque elas chegaram agora, elas já estão botando muito mimimi aqui, elas já estão falando que era pra mim. Só viemos na gente. Vai, vamos nas florinhas. Deixa eu falar na piscina já. Eu vou dizer, ela aqui ofereceu um salão, ele aqui, viu? Vai, quer pegar teu boy? Diz que dá um iPhone, Ricona, o sono da casa. Vai deixar ele. Mulher, vai chupar o rabo, vai chupar o rabo. Wesley do Arrasta, eu vi com o seu amigo Wesley do Grau. Vai ganhar um iPhone. Tá sendo muito paquerado pelas meninas da casa, né? Vamos cortar da paz. Eu já tava esperando isso, né? Porque o cara ia chegar chegando e eu sabia que ia causar isso nas meninas, né? Eu falei até na minha entrevista lá,
me apresentando pro público que o El do Grau, o Wesley do Grau, ia chegar chegando, viu? E aí, do Grau, o que você acha? Ai, Paulo, eu falei uma pergunta agora de marginal, é? Eu amo. Né? Eu amo. Ai, que linda! Rapaz, é isso. Leque Malícia, você gosta de marginal? Eu quero saber se você conhece. Amor, quem me conhece sabe, né? Eu gosto de dar bom, né? Eu já vi uma bom, né? Ela é conhecida. Já rachou a bom, né? Me avisar, ela é conhecida. Não, eu já vi ela lá na porta do presídio. Na visita íntima. É, realmente. Ela tava na visita íntima, né? Achei que fosse nas mídias. Irmãs Wilson, vocês estão chegando agora na casa, vocês não viram ainda, mas semana passada eu perguntei pros meninos quem é que não deve ganhar o BBC, a casa mais vigiada da Calcaia. Na opinião de vocês, quem não deve ganhar? Pra mim, quem tem que ir pra fora da casa urgente, que não deveria nem ter entrado, é o Arrasta Pra Cima, porque foste que era igual a ele, já basta a minha rua. Não pode ver nada. Tá, é metido, não gostei, não... Rapaz, se você tá... Eu quis me defender. Se você tá falando da minha amiga, eu sou a mamacita. Eu sou a mamacita, eu sou a mamacita. Você tá ruim, pega no meu. Eu sou a mamacita. Eu sou a mamacita. Eu sou a mamacita. Eu sou a mamacita. Amor, essa soma já tá vendendo, tá? Amor, vai comprar. A Gilete também, a gente vai um chuchu aqui. Agora eu quero falar com a Jujuba de Morango e com a Michelle, vocês são as mais quietinhas da casa, né? Como é que é conviver com esse povo tão agitado? É complicado, eu fui jogada na piscina hoje sem ter culpa de nada, não sabia nem o que estava acontecendo. Pra culpar de cílios! Eu gostaria de me defender. Em minha defesa, eu gostaria de dizer que esse tempo que eu passei sumida, eu estava cagando porque alguém colocou alguma coisa no meu café que me deu uma grande dor de barriga. Foi a pois agora tu vai ter que provar. Foi depois que elas chegaram. Elas chegaram, mandaram a confusão toda. E agora isso que eu tava subindo. Quando a gente chegou aqui na casa, ela não queria sair de dentro do banheiro pra gente se arrumar pra voltar. Paulo, quando a gente chegou aqui na casa, quatro de nós. Paulo, quero falar, Paulo. Agora você vai do Arrasta, fala aí, vai, fala. Essas pessoas que chegaram hoje já deveriam ter saído. Tá bom, tá muito legal. Calma, negada. Calma, vocês fazem muita zoada, gente. Pelo amor de Deus, vocês parecem estão na areia quente. Já calma, negada. Ó, pra animar, vamos agora para a primeira festa do BBC, a casa mais vigiada da Calcaia, meu amigo. Olha aí. Hoje o tema da festa é a festa do passinho. Não gostar dessas duas piranhas. Vai ser festa na piscina. Vamos pra piscina. De novo, é? Bicha! De novo, bora pra piscina. Olha a briga pra outra cena. E aí, meu filho? Bora logo dar aquela espiadinha na casa mais vigiada da Calcaia? Alguém tem absorvente? Como é que você passa isso aqui? Bicho, não, deixa eu falar. Não, eu trouxe poucas coisas. Alguém tem absorvente, gente? Não, não tem. Calma, calma, calma. Calma, calma. Aqui tá o pico. Vai pra piscina de longa? Sim, claro. Silêncio! Vamos se organizar. Deixa ela o quê? Deixa ela o quê, vagabundo? Tá ficando louco? Bicho, não! O cabelo tá fraco, o cabelo dela tá fraco. Não pode estar arrancando o cabelo da bicha. Eu tô assim, cansada. Na festa de hoje, eu vim tirar essa ideia. Você não pode ir embora. Cadê minha babuína, guerreira? Cadê a minha babuína? Aquela babuína que entrou aqui. Essas irmãs piorinhas também te passaram pior da noite. Ela só falou que tu tinha roubado dinheiro pra sair da sobrancelha. Calma! Ela não merece, amiga. Ela não merece. Vai trocar de roupa, vamos pra festa, vamos tombar. Eu não falo Soares, eu não falo Soares. Não, calma. Não vai pra bosta do funcionário. Não vai, não. Vai, não fica triste. Cadê a minha babuína? É babuíno, é piolho, eu tô pegando piolho. Vamos, amiga, meu Deus, essa situação tá
ela do quarto. Não, calma. Tira ela do ignora, meu quarto. Apenas ignora, apenas tira ignora. Tira isso, pelo amor de Deus. Toma esse café devagar. Tu tá muito nervosa. Me dá. Tem um ranchinho. Que briga foi aquela? Da piscina deu pra escutar. Foi a Barbie pretinha que se agarrou com as branquelas. Bicha, mas por quê? Não sei. Bicha, se eu te disser que eu só vi foi o fuá, eu tentando separar um puxa-puxa de cabelo aqui pra lá. Escutar. Bicha preta. Posso a preta quis sair. A preta ela quis sair da casa, mas eu disse não, você não vai sair. Quis apertar, quis ir pro confessionário. Quis ir pro confessionário pra sair. Quis, mas não deixou não. Ficou muito nervosa. Dando na cara dela. Não lembro se eu tremi desse jeito. E eu não falei no ao vivo, eu não falei no ao vivo, porque essas irmãs chegou pra aterrorizar. Até eu tô assim. Calma, amiga. Não tem mais nada. F30 no beat, tá lançando mais um hit. Irmã, você já percebeu que a casa toda tá contra a gente? A gente veio pra jogar, não pra fazer amizades aqui, mana. É verdade. Mas tu viu a Glória? A gordinha? Ah, sim, de Madagascar. Gente! Arrasta pra cima. Não dá pra arrastar, é muito pesado pra isso. E ela passa o dia todo falando desse arrasta pra cima, né? Falando que ela que criou. Agora vamos falar do marginal. Ai, ó, toda arrupiada. Irmã, eu passei por ele, ele conseguiu roubar minha virgindade. Ele tava guardando. Mas você viu tanto de bala alojada? Não. De tatuagem pra disfarçar, irmã. Gente, e é tudo feito de castanha. E a, não, e bronzeado da tornozeleira. Tirou pouco tempo. Gente, pouco ai, eu tô, tempo. Já quero. Três homicídios. Quando começar a festa hoje, segura. Com certeza. Será que ele tem êxtase?